exclusivas da TCV. Como noticiamos ontem à noite, um cidadão estrangeiro foi detido no aeroporto internacional Amílcar Cabral por volta das 22 horas de sexta-feira, a bordo de um avião que fazia escala técnica. Confrontado com o assunto, o Procurador-Geral da República adiantou que Cabo Verde faz parte da Interpol e que, quando existe um mandado de detenção internacional, é colocado um aviso vermelho no gabinete da referida instituição. José Landim sublinhou que qualquer país que é membro da Interpol, por onde o indivíduo passa, tem a obrigação de o deter e de o apresentar às autoridades nacionais. Há dois processos que convém, no entanto, distinguir. Há um processo que é de detenção para extradição e que é o que está a acontecer neste momento. Ou seja, o indivíduo havia uma mandado internacional com notícia vermelha no gabinete da Interpol, portanto, ele passou por cá e foi detido, como podia dizer, como disse, em qualquer outro país por onde passasse e o país fosse membro da Interpol. Então, se ele foi detido, vai ser apresentado, portanto, ao juiz para validação dessa detenção e aplicação do avião de passagem. Porque a seguir este processo, virá agora o processo de extradição propriamente dito. O país que colocou, que pediu à Interpol colocar-se mandado na notícia vermelha, vai depois então enviar ao país onde a pessoa for detida e estiver em prisão preventiva um pedido de extradição e começa um novo processo, que é na sequência deste. Portanto, por agora, há apenas uma detenção para extradição. O país que requereu a detenção tem 18 dias para apresentar o pedido formal de extradição. É que há uma série de requisitos exigidos para que o detido seja extraditado ou não. O prazo pode, no entanto, ser prorrogado até 40 dias, dependendo da complexidade da situação. Estados Unidos da América é que emitiu um mandado de detenção internacional. Cabo Verde, no entanto, não tem acordo de extradição com os Estados Unidos da América. O Procurador-Geral fala em reciprocidade. Cabo Verde é membro das Nações Unidas,